Senhor da vida, permite que nos reunamos em teu nome, nesta noite bendita de felicidade e esperança, para manifestar-te nossa gratidão imperecível. Não te rogamos, Senhor, vantagens e benefícios para nós outros, ricos que somos de tua luz e misericórdia. Mas suplicamos ao teu coração augusto, nos sejam concedidos os dons do equilíbrio e da equidade, para que saibamos distribuir nossa divina herança e não dissipemos em vão a glória de tuas dádivas. Fortifica-nos a noção de harmonia para sermos cooperadores leais de teus santos desígnios. Erguemo-nos do abismo do passado por tua vontade vigilante, e aqui nos encontramos para servir-te. Entretanto, Pai, vergados ao peso das inclinações humanas, por nós cultivadas durante milênios, não prescindimos de tua disciplina e de tua força paternal. Dá-nos o clima sadio da libertação de nós mesmos. Magnetizados pelas nossas recordações do pretérito, nem sempre te compreendemos a vontade soberana e criteriosa. Anula-nos o personalismo inferior para que a consciência do universo nos esclareça o coração. Levanta-nos o raciocínio para mais alto entendimento. Faze-nos vibrar no campo de teus divinos pensamentos. Puseste em nossa boca o verbo construtivo. Encheste-nos a alma de luz e tranquilidade a fim de colaborarmos em tua obra. Deste-nos, neste pouso de amor fraterno, companheiros dedicados ao bem, e em torno de nossa tarefa pequenina, colocaste a multidão dos aflitos e sofredores. Oh, Senhor, como somos felizes pela possibilidade de ministrar em teu nome consolações e esclarecimentos. Contudo, nós te imploramos inspiração e roteiro, considerando as responsabilidades dos que te recebem a mordomia da salvação. Ensina-nos a agir desapaixonadamente. Infunde-nos o respeito pela autoridade que nos deste. Ajuda-nos a desprender a mente das criações individuais, para que te sentamos mais de perto no esforço coletivo da elevação comum. E toda vez que nossos atos traduzam interferência indébita do livre-arbítrio na execução de tuas leis, repreende-nos severamente, para que não persistamos no desvio impensado. Somos teus filhos frágeis e confiantes. Todas as tuas resoluções a nosso respeito são excelentes e belas. Concede-nos, pois, bastante visão, de modo a enxergarmos nossa aventura em teus desígnios, sejam quais forem. Somos servos humildes de tua sabedoria gloriosa. Neste celeiro de paz consoladora, recebemos através de mil recursos diferentes a tua presença indireta, com a qual são atendidos os que choram e padecem. Ó Pai compassivo, que felicidade maior que esta, a de espalhar com nosso Senhor Jesus Cristo as tuas bênçãos redentoras e carinhosas. Que escola mais rica, além da que se localiza nesta casa, onde aprendemos jubilosos a exercer o dom sublime de dar, dilatando-nos a alegria, estimulando-nos a coragem, santificando-nos a esperança, tu permites ainda, Senhor, que possamos atender ao coração interessado em lenir e confortar espíritos queridos que se perderam de nossa companhia no curso incessante do tempo. De alma voltada para a tua magnanimidade, endereçamos-te reconhecimento sem termo. Sê louvado por todos os milênios dos milênios. Sê glorificado por todos os seres da criação. Teus servidores nesta casa de edificação agradecem-te as oportunidades preciosas de trabalho e esperam a continuidade de tuas bênçãos. Que a tua infinita luz seja refletida em todo o universo infinito. Assim seja. Thank you.
Fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, Senhor, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, Senhor, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, Senhor, que eu leve a tua alegria. Onde houver trevas, permita, Senhor, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo se vive para a vida eterna. De estudo, a doutrina espírita vem esclarecer para a gente, consolar nossos corações, nos impulsionar a seguir o caminho do bem, a seguir o caminho da renovação, vem mostrar para a gente as dificuldades que nós enfrentamos, que elas, apesar de qualquer dificuldade, apesar de qualquer problema que estejamos passando, nós estamos sempre amparados, protegidos e sustentados pelos benfeitores, pelo nosso anjo guardião e, acima de tudo, Deus, nosso Pai. Então, é um grande consolo para a gente, através dessa doutrina maravilhosa, esse esclarecimento. Então, que a gente saiba aproveitar as oportunidades que batem a nossa porta a todo momento. E nós estamos falando, nesse capítulo, né, do Livro dos Espíritos, sobre a lei de sociedade. A importância que nós temos
de viver em sociedade. Às vezes nós temos dificuldade nessa relação. É muito difícil para a gente ainda, pela nossa própria característica de espíritos ainda imperfeitos, inferiores, conviver com outros espíritos imperfeitos e inferiores. Então a gente está nessa tentativa de aprender e de enxergar que isso é algo bom para a gente. Às vezes a gente viu aqui também no capítulo sobre o isolamento, que a gente desiludido, desanimado pelas dificuldades que nós encontramos na sociedade, a gente quer se isolar do mundo muitas vezes por não saber lidar com esses problemas. E a gente viu que isso não é bom também e que a gente deve sim aprender a lidar com essas diferenças, porque nós estamos com um objetivo e uma finalidade. Uma grande questão que nós temos é a gente ter consciente em nós que nós estamos aqui com um objetivo, uma finalidade. Nós não estamos aqui passeando, usufruindo do mundo, dos prazeres, não é esse o objetivo. Então, o que fragiliza às vezes a gente nesse relacionamento com as pessoas é porque a gente tem essa falsa ideia de que, não, eu quero o meu bem-estar, eu quero a minha felicidade, eu quero o meu bem, então aquilo que me fizer mal, aquilo que eu não me sentir bem, eu vou afastar de mim. E nós temos que ter uma visão de que as outras pessoas, nós necessitamos dela, mesmo que a gente não goste, mesmo que não façam o bem para a gente, mesmo que a gente não consiga ter um bom relacionamento, elas são importantes, porque são essas pessoas que vão dar a oportunidade da gente trabalhar em nós o nosso lado moral. Então o Espiritismo, ele muda a nossa visão, e quando a gente permite essa mudança, a gente consegue aproveitar essas oportunidades. Eu já não vou enxergar mais naquele meu irmão que está me provocando de uma certa maneira, eu não vou enxergar apenas como um incômodo. Eu vou falar, meu Deus, o que eu posso aprender com essa pessoa? O que eu posso aprender com esse companheiro que está fazendo parte da minha vida nesse momento? E aí a gente vai conseguir enxergar, a gente vai conseguir perceber que nada é por acaso. Nós já sabemos que nada é por acaso. O acaso não existe. Então eu vou começar a retirar algo bom daquilo ali. Eu vou trabalhar a minha paciência, eu vou trabalhar a minha compreensão, eu vou trabalhar o meu orgulho, que muitas vezes está ferido ali. Às vezes no nosso relacionamento interpessoal, a gente vê muitas vezes o nosso orgulho ferido. Nós ainda somos o quê? Muito melindrosos. Então nesse relacionamento, qualquer coisa que o outro diga ou qualquer comportamento que o outro tenha, muitas vezes eu me sinto fragilizado, machucado, eu sofro com isso, mas no entanto dependia às vezes só de mim não me colocar nessa posição. A maior parte das vezes quem se coloca na posição de sofrimento, de dor, somos nós mesmos. Nós é que nos jogamos ali, choro, desilusão, desânimo, tristeza, mas porque o nosso orgulho está doendo. Eu não aceito que o outro fale assim comigo. Eu não aceito o que ele fez. O que é isso? É uma revolta, é uma raiva que nós trazemos conosco porque a gente não aceita o outro fazer aquilo com a gente. Mas ninguém faz nada com a gente. Nós é que permitimos que as coisas aconteçam. Porque se o outro tivesse o poder de fazer o que quisesse com a gente estava indo por mal a pior cada vez mais. Mas não é assim que funciona. E quantos exemplos nós temos na humanidade daqueles espíritos que já alcançaram uma compreensão maior e que quando provocado, não se permitia a provocação. Eles se mantinham serenos, tranquilos, não revidava, não devolvia na mesma moeda. Ele seguiu o ensinamento de Jesus: se te baterem na face direita, oferece a esquerda. Ou seja, se te ofertarem o mal, a calúnia, a discórdia, ofereça o bem, a compreensão, a paciência, a tolerância. Não fique nessa troca, nesse duelo de vibrações, porque é aí que faz com que a gente sofra. Então não existe ninguém que fique fazendo mal para a gente. Nós é que nos permitimos o mal.
E aí hoje nós estamos falando sobre os laços de família. Nós vemos isso constantemente. O primeiro lugar onde nós encontramos dificuldades, obstáculos, é na família. E aí o Evangelho e a doutrina espírita traz para a gente exatamente que a família não é um local de prazeres apenas. Não é um local onde a gente vai ficar ali usufruindo de uma sensação maravilhosa, curtindo a família, sem fazer nada, não. Lembrando, Deus é nosso Pai, nós somos filhos, e como filhos nós estamos sendo educados. Nós estamos num processo de educação. Então a família, quem está unido ali na família, pai, mãe, filho, esposo, marido, enfim, quem está ali são espíritos com dificuldades de relacionamento. São espíritos que em outro momento tiveram algum atrito, tiveram alguma confusão. São também espíritos amigos, espíritos que se amam, que têm uma boa relação. Existe um misto, mas o objetivo da família é fazer com que a gente aprenda a conviver em sociedade. Nós temos a sociedade como um todo, mas nós temos uma sociedade reduzida, que é a família, que tem como objetivo problematizar a nossa encarnação, trazer para a gente o recado que a gente precisa ouvir. Então nós temos um filho difícil, nós temos um pai complicado, nós temos um irmão que a gente não se dá, mas ao mesmo tempo que nós temos dificuldades, nós temos o amparo. Nós temos que lembrar que nós sempre temos o amparo. Então sempre na família tem aquele que a gente se dá melhor, tem aquele que no momento de dor e de maior dificuldade, eu vou me refugiar com aquela pessoa, eu vou me abrir com ela, eu vou conversar com ela, que a gente se dá bem. Então Deus não permite a gente passar por nada que a gente não tem que passar. A questão é a gente conseguir perceber tudo isso. E a gente trouxe aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 14, uma passagem de Jesus muito interessante, para que a gente medite sobre a família e sobre o recado de Jesus para a gente em relação a isso. Ele diz assim para a gente: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? É o título da mensagem. E tendo vindo para casa, Jesus, ali se reuniu tão grande número de pessoas que nem mesmo puderam fazer sua refeição. Quando seus parentes tomaram conhecimento disso, vieram para se apoderarem dele, porque, segundo diziam, Jesus havia perdido o espírito, tinha ficado louco. Entretanto, sua mãe e seus irmãos chegaram e, permanecendo do lado de fora, mandaram chamar Jesus. Ora, o povo estava sentado ao seu redor e disseram a Jesus: tua mãe e teus irmãos estão lá fora e te chamam. Mas ele lhes respondeu: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? E olhando aqueles que estavam sentados à volta dele, disse: eis aqui minha mãe e meus irmãos. Porque todo aquele que faz a vontade de Deus, esse é meu irmão e minha mãe. Uma anotação de Marcos e de Mateus. Jesus vem exemplificar para a gente, mostrar as duas famílias que nós temos, que é a família espiritual e a família consanguínea, a família material. Ele vem trazer para a gente exatamente o seguinte: quando nós decidirmos seguir o caminho do bem, seguir o caminho do Evangelho, vamos encontrar barreiras. Assim como Jesus aqui, a família não compreendia a missão e o trabalho que ele estava desenvolvendo, nós também vamos encontrar barreiras, principalmente no momento em que nós quisermos adotar uma conduta diferente. Quando a gente for mudar a nossa postura diante da sociedade, da família, nós vamos ser cobrados. Por quê? Nem todos compreendem o que a gente já consegue compreender.
Então Jesus, ele vem exatamente exemplificar: olha, vocês vão ser cobrados, mas isso não quer dizer que você tem que se revoltar com as pessoas, ficar com raiva das pessoas e abandonar as pessoas, principalmente a sua família. Porque às vezes é isso que a gente faz: ah, eu não tenho relacionamento bom com minha mãe, com meu pai, com ninguém, quer saber? Eu vou sumir do mundo. Aí some, viaja, vai viver só, esquece de tudo, não quer se relacionar com a família, deixa tudo de lado. Isso é o quê? Fuga. Isso é fuga da responsabilidade do convívio. Então Jesus, ele está aqui exatamente mostrando isso: olha, eu estou aqui com vocês, né? Nós estamos ali todos reunidos, Jesus falando do Evangelho, passando os seus ensinamentos, e a família cobrando. Ele cedeu à pressão da família? Ele cedeu à cobrança? Ele não cedeu, ele continuou seguindo no seu trabalho, na sua tarefa. E às vezes nós, quando nós estamos vindo à casa espírita, ou nós estamos procurando o trabalho no bem, né, o estudo, se aprimorar, aprender um pouco mais sobre as questões espirituais, às vezes a gente, no primeiro obstáculo, na primeira cobrança familiar, a gente fala: ah, é, não vou lá hoje não, porque estão falando que eu estou exagerando muito. Aí na primeira cobrança a gente já titubeia. Fragilidade moral nossa. Não há nada de errado em dizer não para a família. Ah, mas é minha família, eu tenho que estar com elas, com eles. Tá, é família, tem que estar junto, mas não tem que ser escravo da rotina da família e da cobrança da família. Não existe isso. Não existe, é uma coisa que nós temos que saber fazer a diferença. Às vezes a gente está junto com os familiares, mas não está aproveitando nada. Às vezes está todo mundo no mesmo ambiente, mas todo mundo mecânico. Uma coisa automática. Não há uma cumplicidade, não há. Está ali só por estar. Então nós temos que aprender a dar valor aos momentos que nós estamos juntos e saber separar. E saber ter o controle da situação. Não, hoje eu posso, hoje eu vou estar, vai ser prazeroso, vai ser bom, eu vou aproveitar esse momento. Mas nesse dia eu não posso, porque eu tenho outro compromisso, eu tenho uma outra prioridade com a minha família espiritual, por exemplo, e eu vou lá cumprir com as minhas obrigações espirituais. Que há de errado nisso? Nada. Mas a família vai entender muitas vezes? Não. Vai falar que você é um desnaturado muitas vezes, vai falar que você está abandonando a família, que você não gosta, que você não está sabendo lidar, dividir, separar as coisas. Tudo isso a gente vai ouvir. Mas nós temos que ter a nossa consciência tranquila de que nós estamos fazendo o melhor que nós podemos fazer. E aí, aqui no Evangelho, nós temos um outro exemplo, quando ele fala do parentesco corporal e do parentesco espiritual. O Evangelho, ele esclarece para a gente sobre o assunto. Ele diz assim: existe duas famílias, duas espécies de famílias. As famílias pelos laços espirituais e as famílias pelos laços corporais. As primeiras, as espirituais, duráveis, fortificam-se pela depuração e se perpetuam no mundo dos espíritos, por intermédio das diversas migrações da alma. Então a família espiritual não se desfaz em momento algum. Eu posso estar na minha família consanguínea e não estar fortalecendo o meu laço espiritual com ela? Posso. Eu posso muitas vezes estar me relacionando com os meus familiares, mas eu não estou apertando os laços espirituais. E aí o que pode acontecer? Ao longo do tempo, esses laços materiais se desfazem, esse vínculo se desfaz, porque a gente não aprendeu e não seguiu a orientação de Jesus, quando ele diz: reconciliai-vos com os vossos inimigos, vossos adversários, enquanto está a caminho. Então, se nós estamos a caminho com quem quer que seja, e nós sabemos que não existe o acaso, eu tenho que aproveitar esse momento que eu estou caminhando com essas pessoas
para que eu fortaleça esse laço espiritual com ela. Mas e se eu fizer a minha parte e o outro não fizer? Não tem problema. Cada um segundo as suas obras. É a orientação dos espíritos para a gente. Cada um segundo as suas obras. Eu vou fazer a minha parte. Vou fazer o meu papel, que é o mais importante. E respeitar o momento do outro. E aí ele continua. As outras, né, a família material, frágeis como a própria matéria. Com o passar do tempo, se extinguem e muitas vezes se dissolvem moralmente desde a vida atual. Então, nada vai nos surpreender quando a gente observa dificuldades nesses relacionamentos. Não podemos ficar mais surpresos. Nós temos que ter em mente que o que eu estou fazendo, e se eu estou fazendo, a coisa certa. E esquecer a parte do outro. Porque às vezes a gente fica nessa cobrança de que o outro tem que fazer isso. Porque eu não me dou bem com ela, com aquela pessoa, porque ela não ajuda. Eu não me dou bem no relacionamento porque ela não faz a parte dela. Enfim, a gente fica nessa desculpa. E aí, às vezes, a gente acaba justificando não fazer nada por conta disso. E aos olhos dos benfeitores, isso não é desculpa. Nós podemos até, né, no nosso relacionamento entre os amigos, entre as pessoas às vezes podem até apoiar a gente. Ah, não, é verdade, você está certo, né? Você está certo. Mas aos olhos de Deus, aos olhos dos benfeitores, isso não justifica. Porque ele já sabe que um erro não justifica o outro. Um erro não vai fazer com que o seu erro não exista. É isso que ele fala para a gente. E na sequência, ele ainda fala para a gente sobre a parte que ele fala o seguinte. Vós, né, sobre a relação dos pais com os filhos. Ensinando a esse filho que ele está sobre a terra para se aperfeiçoar, amar e bendizer. Era isso que deveríamos fazer. No entanto, muitos dentre vós, em vez de anular por meio da educação os maus princípios inatos das existências anteriores, mantém e desenvolvem esses mesmos princípios por fraqueza culposa ou por desinteresse. E mais tarde, vosso coração magoado pela ingratidão dos vossos filhos será para vós, desde a vida, o começo da vossa expiação. Existe uma grande queixa na sociedade, principalmente dos pais, sobre a ingratidão dos filhos. E aqui ele diz o seguinte para a gente, olha, a maior parte das vezes o culpado são os próprios pais, que não souberam ensinar e educar esses filhos da maneira correta. Então, quando a gente encontra no futuro a ingratidão desses filhos, a rebeldia, a revolta, enfim, essas dificuldades que a gente observa por aí afora, a maior parte das vezes a culpa é nossa. Ou fomos desinteressados, não tivemos muito interesse, ou a gente estimulou nesses espíritos o comportamento egoísta, orgulhoso, vaidoso. A gente, ao invés de fazer o papel contrário, que é a obrigação nossa, que é de reprimir, de educar, de ensinar esse espírito e combater os vícios que ele está trazendo, a gente estimula. E aí, quando cresce, a gente só está recebendo de volta aquilo que a gente estimulou na criança. Então, quando a gente vê aí, né, os pais, às vezes, com os filhos homens, meninos, estimulando, namorada, tudo é namorada, né? Hoje em dia, as crianças, a gente está estimulando em excesso esse lado de namoro. Aí o menino tem que ser aquele que tem várias namoradas, né? Tem que ser o bonitinho, o garanhão. E vai estimulando isso desde criança. E aí ele chega na fase adulta, na adolescência, ele já tem esse vício, ele não consegue se relacionar com ninguém direito. Ele cai no vício e acaba se perdendo. E aí depois a gente sofre, né? Fala assim, meu Deus do céu, onde esse menino vai parar?
porque ele não consegue se organizar. Uma hora está com uma hora está com outro, daqui a pouco sai daqui, vai procurar outro, e não consegue. Mas o que, que a gente fez lá na infância? Qual foi o nosso papel e o que, que nós estimulamos nela? É isso que ele está falando para a gente. Então não adianta a gente chegar e culpar. E aí a gente já começa a jogar a responsabilidade em outras pessoas, que a gente começa a procurar um profissional, né? Eu vou levar esse menino num psiquiatra, vou num psicólogo, em algum lugar, porque tem algum problema com esse menino. Aí a gente começa a jogar a responsabilidade em terceiros. E nunca faz esse autoexame. O que que eu fiz? O que que eu possa ter feito que estimulou e não combateu esse comportamento nessa criança? É isso que a gente tem que verificar. Será que eu fiz tudo que eu poderia fazer para auxiliar nesse quesito, nessa dificuldade que ele está tendo nesse momento? Ou será que eu estimulei? E aí quando os filhos crescem, às vezes não sabe fazer nada, não sabe limpar uma casa, não sabe limpar uma louça, não sabe, não tem compromisso e responsabilidade. E aí a gente fica assim, menino, você tem que ajudar a sua mãe. Mas será que eu ensinei ele a ajudar? Será que eu estimulei ele a fazer aquilo ali? Ou será que desde sempre dei tudo na mão, porque tadinho, é o meu filho, ele tem que estudar, ele não tem que ter compromisso. Ele não tem que ter responsabilidade. A responsabilidade dele é estudar. Um grande erro que nós cometemos é isso. Muito pelo contrário, tem que estudar e nós temos que ensinar a trabalhar. Nós temos que ensinar a ter compromisso. Porque é aquela velha ideia, né? É o meu filho. Não, não é o meu filho. Ele está meu filho e o meu objetivo é criar ele, auxiliar ele nos primeiros passos e ensinar ele a viver em sociedade. E na sociedade eu tenho compromisso, eu tenho responsabilidade, eu tenho que saber conviver com as pessoas. Eu um dia... O meu filho vai morar sozinho, vai ter a sua casa, vai ter a sua família. Então, eu tenho que ensinar ele, desde cedo, esse futuro convívio que todos nós vamos ter, que já tivemos, enfim. E aí, adianta depois a gente se revoltar? Falar, ah, meu Deus, não me ajuda em nada, eu faço tudo em casa. Não, mas ele só está fazendo o que você ensinou. Então, tudo isso nós temos que rever. Temos que rever. Às vezes a gente não faz isso por maldade. Não é por maldade que a gente faz. A gente vai fazendo sem refletir. Como a maioria das coisas a gente faz sem refletir. A maioria das coisas que nós fazemos é sem reflexão. A gente vai fazendo. Então, com os filhos é a mesma coisa. A gente vai fazendo sem refletir. Aí chega lá na frente, tem um resultado. E também não reflete o porquê daquilo. E aí a gente comete mais erros. Então o Espiritismo, por isso que ele convida a gente a pensar, a analisar. É errado a gente botar os filhos para trabalhar? Não é errado, gente. É errado é você abusar do trabalho na criança. É você tirar a infância da criança e colocar excesso nela, quando no momento não é esse momento dela. Então nós temos que saber separar, ele vai ter um momento de compromisso, de responsabilidade, ele vai ter um momento de brincar, de se divertir, de ser criança, um momento de estudar, ele vai ter os seus momentos, eu tenho que regular tudo isso. E aí na sequência ele fala, quando os pais fazem tudo o que devem para o adiantamento moral de seus filhos, porém mesmo assim não alcançam êxito na educação moral, eles não têm de que se lamentar e sua consciência pode ficar tranquila. Porque é um outro detalhe. Às vezes a gente faz de tudo, às vezes a gente faz tudo certo. Mas o espírito, mais o nosso filho, ele não segue aquilo que a gente ensinou. Ele não segue aquela orientação. Aí o que, que os benfeitores falam? Pode ficar com a consciência tranquila. Pode ficar com a consciência tranquila de que o seu papel foi bem feito. Porque é uma dupla responsabilidade. Eu ensino, eu tenho a responsabilidade de ensinar, de encaminhar, e o outro tem a responsabilidade de seguir a orientação e de colocar em prática. Então, se o outro não segue a orientação,
responsabilidade é dela. E eu fiz o meu papel da melhor maneira possível. Então, eu não tenho que ficar com receio. Claro, vamos sofrer? Vamos ficar preocupados? Vamos, é óbvio. Isso se chama, né, uma ligação que nós temos com aquela criatura e que nós queremos o bem dela. Então, quando a gente vê ela errando, indo por um caminho que a gente sabe que não é bom e que ela vai sofrer, a gente também sofre, a gente também fica preocupado, a gente sente também dor. Então, é natural que isso aconteça. Mas nós temos que saber e ter em mente que nós não temos o poder de mudar as pessoas, gente. Nós não temos o poder de dominar o outro e fazer com que ele siga aquilo que eu quero que ele siga. Não é assim que funciona. Nós temos que, ao mesmo tempo, estimular nela, mas, ao mesmo tempo, a gente tem que respeitar o momento. É assim que funciona. Então, nessas dificuldades que nós encontramos no lar, nesses laços familiares, é muito natural que a grande maioria das vezes a responsabilidade é nossa. E que nós temos que saber separar essas duas famílias que nós temos. Valorizar a família material, valorizar a família consanguínea, mas não esquecer da família espiritual. Se nós já temos essa visão, já conseguimos entender, nós precisamos sair dessa restrição. Porque família material é momentânea e a família espiritual é para sempre. Nós somos irmãos. Nós somos irmãos, somos espíritos imortais. Então, nós precisamos ampliar esses laços familiares. E não apenas ficar restrito. Quantos de nós, muitas vezes, para ver, olha só como a gente é tão enraigado, o egoísmo em nós, que por um filho a gente faz tudo. Se tiver que virar à noite, a gente vira. Se tiver que trabalhar dobrado, a gente trabalha. Se tiver que se especializar numa área para aprender e ajudar ela, a gente faz. Mas porque é o nosso filho. Mas será que esse mesmo sentimento por uma outra criatura que não é consanguíneo nosso, a gente teria esse sentimento, essa disposição? Dificilmente. Dificilmente a gente teria. Mas é esse devotamento com os nossos familiares consanguíneos é que a gente precisa desenvolver em relação aos familiares espirituais, com o nosso próximo. Então, é daí a gente vai vendo como ainda nós temos muito a aprender, como ainda nós temos muito a desenvolver em nós. Porque só de imaginar fazer a mesma coisa que a gente faz por um filho, com uma outra pessoa, a gente já sente uma dificuldade, a gente não consegue, não vem o sentimento. A gente busca, mas ele não vem. Ele não vem. Então, nós precisamos estimular esse sentimento em relação aos outros, quem quer que seja. Assim a gente consegue compreender Jesus. Assim a gente consegue compreender Chico, Bezerra de Menezes. Esses espíritos incríveis que tiveram aqui na Terra e que fizeram exatamente isso. O que a gente faz muitas vezes com a nossa família material, eles fazem com todos, independente de qualquer coisa. Independente daquilo que ele recebe em troca. Eles vão fazer, porque eles já compreenderam que o nosso papel é fazer. É fazer, independente se o outro vai entender, se ele não vai entender, se ele vai me retribuir com agradecimento, ou se ele vai ser ingrato. Independente de qualquer coisa, eu vou fazer. Porque eu sei que é o melhor, que é o certo, e que é assim que as coisas vão melhorar. Agora, quando eu fico preso na cobrança, aí eu estou perdendo tempo. Estou perdendo tempo, estou perdendo oportunidade, estou perdendo a minha encarnação. Então, a mensagem do Evangelho e a mensagem da doutrina é muito clara. É o convite de sair do nosso mundo de isolamento, sair desse mundo egoísta que nós vivemos e é tão automático e tão comum para a gente e ir de encontro a esses corações que estão ao nosso redor a todo momento, ampliando esses laços,
Quando eu tiver com um estranho ou com alguém na sociedade, e eu me revoltar com o comportamento de alguém, com a atitude que o outro fez, que eu tente enxergar nesse coração um irmão. Falar, e se fosse o meu irmão fazendo exatamente o que ele está fazendo? Será que eu ia ser tão rigoroso com ele? Ah, tem que ser preso. Tinha que ter, como fala? Prisão perpétua, pena de morte. Tinha que ter. Mas e se fosse uma mãe, se fosse meu pai, se fosse uma filha, se fosse um coração que eu amo muito, será que eu ia ser tão rigoroso assim? Com certeza não. Com certeza eu ia ser indulgente. Eu ia fazer assim, não, mas ele fez isso porque ele estava com a cabeça quente. Ele estava num momento difícil, ele estava sob muita pressão, ele estava com muita dificuldade naquele momento, então eu compreendo ele. Porque com os nossos familiares a gente compreende. A gente tem uma maior facilidade de compreensão. Mas lembrando, a família é um educandário para que a gente possa se relacionar com todo mundo. Então, se eu já sou assim com a minha família material, que eu pegue isso e utilize com aqueles que estão no convívio social comigo. É assim que a gente deve proceder. É assim que é viver o Evangelho de Jesus. Então, valorizar, amar a família, mas não se restringir a ela. O nosso atual momento não é de se afundar cada vez mais no egoísmo. Eu, minha família, os meus amigos, as pessoas que eu amo, e o resto é resto. Não é isso mais. Nós não podemos mais pensar assim. Nós somos espíritas. Nós somos espíritos espíritas. Com conhecimento da doutrina espírita. Então nós, como tal, nós temos que nos comportar também. Da mesma maneira daquilo que a gente aprende aqui na doutrina espírita. Ampliar esses laços e ver o que, que a gente pode fazer de melhor a cada momento, a cada instante, em qualquer lugar que nós estejamos. Vamos errar, vamos falhar, vamos ter momentos de desânimo, momentos de revolta. Nós vamos ter, é natural no nosso processo evolutivo, mas que a gente não permita o domínio da revolta, o domínio da raiva, nós não podemos nos permitir esse domínio. Agora vamos ter momentos assim? Vamos, mas que a gente levante, que a gente faça a nossa prece, que a gente prossiga no trabalho do bem, no trabalho da reforma moral que nós devemos implementar em nós. Então que a gente tenha uma ótima semana, que já está se iniciando, que Jesus possa nos proteger sempre, nos amparar, nos abençoar, e que nós possamos ter a certeza do amparo maior que nos cerca a todo momento, e que em momento algum a gente pensa em desistir, em desanimar, enfim, que a gente possa prosseguir sempre. Que assim seja, graças a Deus. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso,
que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja. Vamos dar início ao passe. Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar. O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso. Pouco a pouco, a árvore de suas emoções vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino dessedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar. Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual um materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege. Do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de indizível e ignota essência. A alma, pouco a pouco, se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo
dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização. Banhada em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver. Sinta agora, à sua volta, a presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar. Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem. Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento, do mais alto desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância. Guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido: obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como tu desejas. Assim seja. Oração para a fluidificação da água. Peço a Deus, o princípio onipresente, onisciente e onipotente, e ao Cristo planetário, forças para as legiões angélicas ou mensageiras, para que possam lutar contra o mal, em qualquer forma que se apresente, e vencê-lo. Como não existe merecimento fora do respeito à verdade, ao amor e à virtude, prometo aplicar esforços no sentido de viver a lei de Deus, compreender e imitar o Verbo exemplar e cultivar nobremente os dons do Espírito Santo, carismas ou mediunidades, sem os quais não pode haver a consoladora revelação. Rogo a Deus que enviou o Verbo modelo para entregar o glorioso Pentecostes ou derrame de dons mediúnicos para toda a carne, para que a humanidade tenha realmente dignos medianeiros, que deem de graça o de graça recebido, nutrindo verdadeiro respeito à doutrina do caminho. Como encarnado, sujeito a necessidades, doenças, dores, aflições, e também sujeito à morte física,
e responsabilidade perante a justiça divina, rogo o dom do bom discernimento espiritual, assim como rogo para o corpo as energias e os fluidos a serem depositados nesta água. E como quem tanto necessita e roga, reconhecido agradeço a Deus, às legiões angélicas e socorristas e ao meu espírito guia ou anjo guardião. A ti, Senhor, nossos agradecimentos por esta hora de paz intraduzível e de infinita luz. Agora que cessou a nossa oportunidade de trabalho nos círculos da carne, nós te agradecemos os benefícios recolhidos, as aquisições realizadas, os serviços levados a efeito. Mais que nunca, reconhecemos hoje a tua magnanimidade indefinível, que nos utilizou o deficiente instrumento na concretização de sublimes desígnios. Vacilantes e frágeis, como as aves que mal ensaiam o primeiro voo longe do ninho, encontramo-nos aqui, venturosos e confiantes, ao pé de teus desvelados emissários que nos ampararam até o fim. Como agradecer-te o tesouro inapreciável de bênçãos celestes? Teu carinho santificante seguiu-nos passo a passo em todos os minutos de permanência no Vale das Sombras. E não satisfeito, teu inesgotável amor acompanha-nos ainda nesta retirada da velha Babilônia de nossas paixões amargurosas e milenárias. Nada fizemos por merecer-te assistência bendita. Nenhum mérito possuímos além de boa vontade construtiva. Claudicamos vezes sem número, dando pasto aos caprichos envenenados que nos obscureciam a consciência. Falimos frequentemente, cedendo a sugestões menos dignas. Entretanto, Jesus amado, converteste-nos o trabalho humilde em manancial de ventura que nos alimenta o coração, soerguido para as esferas mais altas. Desculpa-nos, Mestre, a imperfeição de aprendizes, traço predominante de nossa personalidade libertada. Não possuímos nada de belo para oferecer-te, ó benfeitor divino, senão o coração sincero e humilde. Recebe, ó Mestre, como demonstração da confiança de teus discípulos pequeninos, e enche-o de novo com as tuas sacrossantas determinações. Reconhecidos à tua inesgotável misericórdia, agradecemos a ternura de tuas bênçãos. Mas se nos deste proteção e consolo, não nos retires o trabalho e o ensejo de servir. Conduze-nos aos teus outros apriscos e renova-nos por compaixão a bênção de sermos úteis em tua causa. Cheios de alegria, abençoamos o valioso suor que nos proporcionaste na esfera da carne purificadora, onde, ao influxo de tua benignidade, retificamos velhos erros do coração. Bendizemos o caminho áspero que nos ensinou a descobrir tuas dádivas ocultas. Beijamos a cruz do sofrimento, do testemunho e da morte, de cujos braços nos foi possível contemplar a grandeza e a extensão de tuas bênçãos eternas. Agora, Senhor, assinalando nossos agradecimentos aos teus emissários que nos estenderam mãos amigas, deixa que te roguemos amoroso auxílio para todos aqueles menos felizes que nós, que ainda gemem e padecem nas sendas estreitas da incompreensão. Inspira os teus discípulos iluminados para que te representem o Espírito Sublime ao lado dos ignorantes, dos criminosos, dos desviados, dos perversos. Toca o sentimento de caridade fraternal dos teus continuadores fiéis para que continuem revelando o benefício e a luz de tua lei. E ao encerrar este ato de sincera gratidão, enviamos nosso pensamento de alegria e louvor a todos os companheiros de luta nos mais diversos departamentos da vida planetária,
convidando-os em espírito a glorificarem teu nome, teus desígnios e tuas obras, para sempre. Assim seja.